Eu estava relembrando isso, no um primeiro mandato do Lula, 2004, 2005, foram anos difíceis, vocês lembram? Lembra, Chico? É, sim. Foi, o, foi a época da denúncia do mensalão. Nessa época, mais ou menos, do primeiro mandato, o Lula estava tomando na cabeça com o mensalão. Eu ouvia colegas jornalistas, até alguns experientes, dizendo, acabou, Lula, mensalão, é só esperar 2006, ele vai sangrar e ele perde na urna, não precisa nem tirar ele. Né? O pessoal mais tucano tinha essa teoria ele vai apanhar porque mensalão a denúncia ficou gravíssima, ele vai cair. só que daí ele fez um governo que foi se recuperando na economia e foi reeleito em 2006, derrotando inclusive o Geraldo Alckmin, que agora ah, é o vice é. dele. Então, o Lula passou por um momento mais complicado agora no começo deste ano, 2024, mas eu tenho a impressão que o pior momento do governo já passou, é a impressão que dá. Por essa, até por essa reação e pelo, pelo fato do Lula ter ido para essa ofensiva. E a gente lembrar também que na política é assim: você passa por momentos ruins, tem que ter sangue frio né? é, para sustentar aquele momento difícil e saber que, do outro lado, os outros também erram, cometem erros, deslizes, tem contradições do outro lado. O bom político sabe calibrar o discurso. Administrar e sabe explorar os erros do adversário e as fraquezas do adversário. Tem que ficar o tempo todo lidando com isso. Por que, que eu estou falando disso? Porque a gente viu a extrema-direita, achou que estava com tanto poder, exagerou na dose. Foi para o PL do estupro. Quando exagerou, levou o contra-ataque, que veio primeiro da sociedade e depois do próprio governo. É um exemplo claro. Esse jogo acontece o tempo inteiro. Quer ver outro exemplo? eleição aqui na capital paulista, Ricardo Nunes é o candidato, ele é um centrão da vida. Só que para ganhar, ele precisa do apoio do Bolsonaro. Só que para ter apoio do Bolsonaro, ele se queima com o um eleitor mais moderado que não quer extremismo. E ficou nesse meio do caminho, hoje ele teve que se definir. E olha quem é que o Ricardo Nunes escolheu como vice. Um coronel daqueles de prende, arrebenta, atira, mata, etc., é o coronel Melo Araújo, imposto ou recomendado pelo Bolsonaro e pelo Tarcísio. O Ricardo Nunes queria uma pessoa mais light, assim, sabe? Uma mulher ou alguém que não fosse da extrema direita, é o que dizem. Mas, se ele escolhesse esse nome, o Bolsonaro não ia dar apoio para ele. Então, ele vai ter como vice um coronel daqueles da PM, linha dura. E com isso, ele pode se enrolar na eleição, Gabi. Então, são as contradições. O outro lado também tem erros, tem contradições tem dificuldades, a gente precisa parar de olhar e achar que só do lado de cá é que tem contradições, como tem também, o Juscelino Filho. Vai ficar difícil para ele é. fazer todo esse trabalho de querer dizer que é o bolsonarismo de garfo e faca quando ele tem um vice desses na chapa, né? Ele vai ter que fazer um malabarismo para tentar esconder. E aí cabe também a campanha do bolos né? E de quem está fazendo oposição, bater nessa tecla, né? De Exato. mostrar quem é esse coronel. Esse coronel deu uma declaração dizendo que a abordagem policial tem que ser diferente mesmo, nos jardins e na periferia. Nos bairros ricos, o policial aborda de um jeito. Ah, na periferia de outro. E também, ah, a polícia em Londres nem andava armada até pouco tempo. Ah, porque é diferente em Londres. O policial brasileiro tem que andar armado. Como querem dizer? Aqui nós temos um povo que tem que tratar na base da porrada. É a linha desse sujeito que o Bolsonaro e o Tarcísio colocaram para trabalhar no CEAGESP durante o governo Bolsonaro. E agora vai ser o vice do Ricardo Nunes de agora à tarde, por isso que eu estou atualizando aqui para vocês também. Então o balanço é esse: uma semana em que o Lula. Saiu das cordas, foi para a ofensiva, usando principalmente as ondas do rádio. O Lula voltou à era do rádio, o Chico.